ninguém me entende. Pior ainda quando resolvem tentar e me enchem de perguntas. Tá tudo bem? Nem esperam responder e continuam perguntando. Por que a roupa preta? Somos canta muito alta, querida. Sai um pouco, tá um dia lindo lá fora. Sabe dar vontade de responder? Não, não tá tudo bem. Eu gosto de preto, de música boa alta e dia lindo pra mim é quando tá chovendo. Mas não digo nada disso. E eles continuam me irritando com aquele tapinha na cabeça. Boa menina, que linda, tá crescendo tão rápido, meu Deus. Cara, isso me irrita demais. E na hora do jantar, vai comer só isso? E os legumes? Vai acabar ficando fraca. Aí já tá pálida que nem um fantasma. Eu juro que tento não prestar atenção, mas é difícil. Eu já me irritei. Cara, eu gosto de miojo. Qual é o problema? Coisa mais chata. Muito irritante. E domingo, que tem que aguentar minha prima Luísa. Ai, que garoto irritante. Vai entrando no meu quarto sem a menor cerimônia. Mexe em tudo, quebra tudo e eu não posso dizer nada. Mas é melhor mesmo. Porque se eu fosse abrir a boca, eu diria pra ela colar com a língua dela tudo que ela quebrou. Mas fico quieta, né? Senão ia acabar sobrando pra mim. Quer saber? Eu vou morar sozinha. No meu quarto, claro. Sozinha no meu quarto. Ah! Ontem eu dei de cara com a minha mãe chegando da rua. Ela tava com a boca meio torta. Perguntei pra ela porque ela tava desse jeito. Levei o maior fora. Não entendi nada. Eu, hein? Se a gente fica irritada à toa.